E eu repenso se eu aguento. Não é mais intenso, isso é consenso. O que eu mais queria agora era você na minha porta pra consertar toda essa... Estamos de volta com essa maravilhosa Isadora. Ela é do Rio de Janeiro, tem 26 anos, é formada em canto erudito e carrega aí uma incrível bagagem na cena musical. Um dos destaques de sua carreira é a interpretação e composição aí do sucesso Singles Do, uma parceria com o DJ e produtor Bruno Martini. Ela está ao vivaço e a gente, né, já começa parabenizando o trabalho aí da Isadora. Isadora, minha querida, muito obrigada por cantar aqui no nosso programa hoje. Fale um pouquinho desse seu projeto musical. Obrigada pelo convite. É um prazer estar aqui hoje com vocês. Na verdade, eu estou lançando um projeto que ele é voltado 100% ao universo feminino. O primeiro single que eu lancei se chama Mulher 21 e eu estou muito animada com esse novo projeto, muitas coisas boas acontecendo no meio de todo esse momento difícil que a gente está vivendo, mas estou muito feliz de estar aqui com vocês, falando um pouquinho sobre ele, e é isso aí. Olha só, gente, já são mais de 220 mil plays nas faixas aí desse EP. E eu queria que você dissesse como é que você se sente com esse resultado, hein? Cara, eu acho que assim, na verdade é resultado de um trabalho, de uma caminhada, de uma história, de muitas coisas que eu venho construindo, né, de uns anos pra cá. Então só me traz muita felicidade, com certeza. Isadora, quem quiser te acompanhar, como é que faz? Olha, as minhas redes sociais é @eumesmaisadora e no meu YouTube também é Isadora Oficial. Então, tem várias músicas lá, enfim, já tá... Nossa, eu queria que você, né, cantasse pra gente a música aí que está fazendo muito sucesso. E desde já agradecer, te desejar uma feliz Páscoa e dizer que o programa está sempre à sua disposição, tá bom? Para contar todas as novidades. Muito obrigada. Vamos lá, vou cantar aqui. Essa música ela chama Mulher 21, essa é minha música nova. Espero que vocês gostem. Ela sabe o que quer, sabe pra onde vai. Ela é forte, ela é mulher, ela sabe o que faz. Sabe o que quer, sabe pra onde vai. Não cabe na tua caixa a grandeza que ela traz. Se você quer saber, tem que ver se tem coragem. Ela sempre foi inteira, não precisa de metade. Da laranja, da maçã, não importa a fruta. Ela é a patroa, então controla a conduta. Baba, baby, pensa um pouco. Se o teu caminhão aguenta todo esse ouro, pode até tentar, mas ela vai te fazer chorar. Tenta controlar, mas o controle tá sem pilha, não dá pra usar. Sabe o que quer, sabe pra onde vai. Forte, ela é mulher, ela sabe o que faz. Sabe o que quer, Olha, Isadora, queridíssima, muito obrigada.